Senhor presidente Luiz Fernando e agora Inocêncio, senhores parlamentares, senhoras e senhores, realmente eu quero também me somar a Romário e a Rosinha e destacar a importância do desempenho da equipe paralímpica brasileira, que tem alguns ídolos já, Clodoaldo é ídolo, reconhecido nacionalmente, e nós temos que investir mais. Só se fala, Rosinha e Romário, em Copa do Mundo, em Copa América, em Olimpíada. E não se fala na Paralimpíada, que nós também seremos sede, para mostrar aí que nós ainda estamos numa fase de discriminar, que o Brasil não vai ser só sede da Copa das Confederações, nem da Copa do Mundo, nem das Olimpíadas. Vai ser sede também da Paralimpíada. Destacou-se até os Jogos Militares, mas não se fala nas Paralimpíadas e nós temos que falar porque tem a mesma importância das demais competições. Senhor presidente, mais uma vez eu vou voltar a falar de saúde. Mais uma vez eu vou falar de SUS. O SUS, apesar da sua deficiência... E quando nós não defendemos o SUS, eu quero deixar logo claro, não é que o SUS seja o sistema ideal, não é que o SUS esteja funcionando muito bem. O SUS tem deficiência, mas nós temos que fazer uma defesa do SUS, porque é ele que é o único sistema que atende exclusivamente 130 milhões de brasileiros. 70% da população brasileira na saúde se serve apenas do SUS. Isso importa 130 milhões de pessoas. Isso significa que nós temos que lutar para ter um sistema de saúde com mais qualidade, para ter mais investimento, para ter mais equipamento, para ter mais humanização, padre José Liari, no atendimento. É por isso que eu vou voltar a essa tribuna mais uma vez para defender o grande sistema de saúde pública que é o nosso SUS. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, o SUS é um dos maiores programas do mundo de saúde. Cerca de 130 milhões de brasileiros se servem exclusivamente ao SUS. É um sistema, portanto, que devemos lutar pelo fortalecimento e o aperfeiçoamento. Apesar de ser referência mundial, é necessário ressaltar que há um subfinanciamento do SUS. Vale ressaltar, conforme dado da ANFIP, que os recursos para a saúde entre 2005 e 2009, período do governo Lula, importaram um aumento significativo, 16% do valor nominal. Em termos relativos, tendo por referência o PIB, também tivemos uma elevação de 1,7 para 1,67, aliás, para 1,87. Mesmo considerando esse aumento importante, o Brasil ainda investe muito pouco em saúde. Segundo a OMS, um sistema com cobertura integral e universal, como é o SUS, demandaria investimento correspondente a 6,5% do PIB. Somando-se as três esferas, União, Estados e Distrito Federal e Município, o Brasil aplica apenas 3,7% do seu PIB. Comparando-se com alguns países da América, segundo a OPA, Organização Pan-Americana de Saúde, o Brasil está abaixo de Cuba, que investe 10%. Não é à toa que Cuba é um sistema de saúde referenciado. Quero aqui demonstrar minha alegria e registrar a presença de Raul Molina, que é o presidente do COSEM, e do nosso emérito deputado Félix Mendonça Pai. Está o pai e o filho passando aqui no plenário. Além de Cuba, senhor presidente, nós estamos abaixo dos Estados Unidos, 7,8%, do Canadá, 7,5%, do México, 4,9%, da Argentina, 4%, do Uruguai, padre Zé Linhares, daqui a pouco eu já concedo a parte ao senhor, do Uruguai, 9%, o Uruguai aplica do seu PIB. Isso mostra, padre José Linhares, que nós temos um subfinanciamento, mas é preciso ressaltar
que o SUS é uma política pública que tem o melhor custo-benefício deste país. É a política social de melhor custo-benefício, pois nós aplicamos, em média, R$ 1,5 per capita dia para esse sistema fazer, para desalinhar, de imunização, ou seja, de vacinação, a transplante, fazendo hemodiálise, tendo o maior programa de distribuição de medicamento básico e de alta complexidade que há no mundo. Eu vou conceder uma palavra, uma parte ao senhor. Nobre deputado Amauri, eu fui talvez um dos fundadores do SUS. Eu o acompanhei desde a hora da concepção da filosofia que o impregnava até os dias de hoje. Vossa Excelência enfatiza de uma maneira bastante incisiva que o SUS pode ter as suas deficiências, mas nós não podemos obscurecer o grande trabalho que ele presta à comunidade brasileira. O pessoal sempre diz que é só a comunidade carente. Eu diria que é a comunidade universal brasileira. O sistema de vacinação, ele não é excludente, ele é includente. O sistema é da alta complexidade, ele é includente também. Então, nós temos dezenas e mais dezenas de programações do Sistema Único de Saúde que são absorvidos por toda a população brasileira. E o que eu acho mais relevante é que o nosso Sistema Único de Saúde, ele assiste do nascimento até ao óbito da criatura. Antes humana. Do nascimento, porque faz pré-natal. Tem o pré-natal. Então, nós temos o orgulho, daí porque eu me sinto como Vossa Excelência, e o parabenizo por esse seu pronunciamento, como um defensor e uma sentinela avançada para que nós continuemos lutando para aperfeiçoar tudo que é feito nessa terra. Ela tem as suas carências, seus defeitos, seus viés negativos, mas os viés positivos do Sistema Único de Saúde, eles cobrem ou encobrem por demais as suas deficiências. Parabéns a Vossa Excelência por essas suas reflexões. O senhor tem inteira razão, e eu atesto o que o senhor está falando. O senhor é um dos defensores ardorosos do SUS, meu colega na Comissão de Seguridade Social. O SUS, ao contrário de que alguns que se acham fora da realidade brasileira, alguma parte da sociedade brasileira, acha que o SUS não serve. Ele serve sim, porque a água que ele bebe, inclusive a mineral, a qualidade é controlada pelo SUS. O alimento que ele ingere é controlado pelo SUS. O medicamento que ele toma é controlado pelo SUS. Além disso, vacinação, todos nós nos servimos. Se for atropelado na rua, será socorrido pelo SAMU, que é SUS. Provavelmente vai para um hospital de emergência, que é SUS. Então, não há um brasileiro que possa dizer que não se serve do SUS. Serve-se sim do SUS. Por isso que nós temos que depender. Por isso que nós temos que aperfeiçoá-lo. Esse sistema que tem transplante, que tem imunização, que tem hemodiálise, que tem distribuição de medicamento, padre José Linhares. Muito bem, senhor. Mas, padre José Linhares, eu vou aqui também prestar conta do meu mandato. Sabendo que o SUS é subfinanciado, nós apresentamos algumas peças legislativas para aperfeiçoar. Nós apresentamos um projeto de lei que cria a contribuição para a Seguridade Social de 1%, que só tributa quem tem capacidade contributiva acima de 10 salários mínimos e que permite que as pessoas físicas descontem no imposto de renda e que só pode ser usado exclusivamente na saúde. 50% da contribuição social para a saúde que nós estamos propondo criar vai ser destinado ao município, 30% ao Estado e 20% à União. Além disso, nós apresentamos também um projeto de lei que exclui da lei de responsabilidade fiscal a despesa com o pessoal que trabalha na saúde do município,
Muitos municípios deixam de implantar PSF, muitos municípios deixam de implantar CEL, muitos municípios deixam de implantar CAP, Padre João, porque já estão na lei de, no limite da lei de responsabilidade fiscal. A União repassa os recursos e o município não pode implantar. João Paulo foi prefeito e sabe disso. Então, o nosso projeto de lei exclui do limite da lei de responsabilidade fiscal o pessoal que trabalha em saúde no município por programas financiados pela União. Ou seja, não pode ter o recurso e o município não implantar esse programa. Nós também estamos discutindo nessa casa aí alguns setores. Não é que esses setores são rentáveis financeiramente, mas esses setores têm que ter responsabilidade social. Tem que ser taxado em maior grau, Padre João. E aí, talvez, lá na nossa comissão que fechou hoje o relatório, esse setor também tem que entrar. Nós temos que tributar mais o fumo, porque o fumo é um dos principais causas de internação na rede pública. É um dos principais causas de agravamento da saúde. Nós temos que tributar mais o álcool, a bebida alcoólica, não porque ela vai gerar grandes receitas para o SUS, para inibir o consumo e para reduzir o número de pessoas que vão se dirigir à rede pública. Nós temos que tributar em maior monta os motoristas que provocam o maior acidente pelo DPVAT. O DPVAT de um motorista que provoca muito acidente tem que ser maior do que aquele que não provoca acidente. O produtor rural que usa excessivamente agrotóxicos tem que ser tributado em maior monta e esses recursos revertidos para o Sistema Único de Saúde, para cobrir o dano social que esses setores estão provocando, inclusive o dano na oneração do Sistema Único de Saúde. Também achamos que temos que aperfeiçoar a gestão. Nós temos problema de gestão, não podemos negar isso. Problema central não é de gestão, problema central é de financiamento, eu já mostrei aqui, mas nós temos que aperfeiçoar a gestão. Dentre as propostas legislativas que nós fizemos para aperfeiçoar a gestão, nós estamos propondo que as pactuações da bipartite e da tripartite tenham força de lei. Por quê, garotinho? Os municípios pactuam para ver onde vai ser atendido os pacientes, onde tem alta complexidade. E se o município não cumprir, o que é que se faz? Então, estou apresentando uma PEC, tendo por referência, inclusive, as convenções coletivas de trabalho e os acordos coletivos, que as decisões das gestoras bipartite e da tripartite tenham força de lei. Vossa Excelência permite uma parte? Claro. Pactuado tem que ser cumprido. Acho que Vossa Excelência tem toda a razão. O Sistema Único de Saúde é o melhor sistema para o nosso país, embora ele precise ser aprimorado, conforme Vossa Excelência está dizendo, no caso da contratualização. A contratualização, ela precisa ter força de lei nos municípios. Não adianta o governo federal repassar para os municípios os recursos que repassa e os municípios contratarem entidades privadas ou filantrópicas para a prestação de serviço, se não for criada a central de regulação para buscar a vaga naquele hospital e que isso tenha força de lei em caso de descumprimento. Então, Vossa Excelência tem toda a razão, tem o nosso total apoio nessa iniciativa. Pelo que conheço do ministro Alexandre Padilha, ele também irá apoiar, tem feito uma belíssima gestão à frente do Ministério da Saúde. Eu quero aproveitar para agradecê-lo, que no dia de ontem ele liberou para o município de Campos um acelerador linear para o Hospital Escola Álvaro Alvim para tratar dos pacientes, né, que têm câncer, pacientes oncológicos. E eu quero aproveitar, saudá-lo pela sua iniciativa de dar força de lei nos municípios à contratualização e aproveito para agradecer ao ministro Alexandre Padilha. O senhor já foi governador e sabe que é necessário fazer essa pactuação, ter mais estabilidade jurídica nas pactuações entre os municípios, na pactuação entre o Estado e município, na pactuação feita entre União, Estado e município.
está aqui, eu estou falando aqui, o presidente do COSEMES da Bahia, Raul Molina, está aqui. Nós também, Raul Molina, essa semana, um projeto de lei de iniciativa do deputado Geraldo Rezende, que prevê a isenção, o senhor sabe da importância disso, para motos e bicicletas adquiridos por agentes comunitários de saúde. Eu fui o relator, acrescentei que não só moto adquirida por agente comunitário de saúde, mas também pelas prefeituras, mas também pelas federações dos agentes tivesse isenção, para possibilitar melhores condições de trabalho. Eu, João Ananias, também, já lhe concedo uma parte, fizemos uma emenda ao PPA para possibilitar o pagamento do piso salarial dos agentes comunitários de saúde, esses que são a porta de entrada do Sistema Único de Saúde, o SUS. Deputado João Paulo Lima, o senhor que já foi prefeito de Recife. Deputado Amauri, quero parabenizá-lo por vossa iniciativa, mais uma vez brilhante e atuante nessa casa. E acredito que Vossa Excelência traz um tema que é um tema extremamente difícil para qualquer nação. E o reconhecimento do que é o SUS hoje como referência para, eu diria, para o mundo, para o planeta. Agora, e nós sabemos da extraordinária gestão do nosso ministro Padilha, que, apesar de todas as dificuldades, está fazendo a extraordinária gestão à frente. E eu digo isso, nobre Amauri, porque fui prefeito e tivemos uma preocupação em crescer o orçamento da saúde, que da nossa cidade só era 4,6% investido na saúde, então a saúde da população era precaríssima, principalmente a população de baixa renda. E nós sabemos essa questão que Vossa Excelência coloca, que os grandes custos da saúde, seja para rico ou para pobre, ele é financiado pelo SUS. E essa questão é uma questão fundamental e que diferencia o Brasil de outros países, onde, essencialmente, quem não tem recursos fica numa situação totalmente amígua, sem ter um tratamento. Então, acredito que a defesa do SUS é fundamental e todo tipo de controle também para que possa ser melhor gerenciado. Eu não vai dar para fazer o que eu queria fazer no meu discurso, mas pelo menos eu tenho a obrigação, João Paulo, de reconhecer aqui que nós avançamos com Lula, estamos avançando com Dilma e com Alexandre Padilha, que lançou diversos programas, entre eles Melhor em Casa, que é o programa de internação domiciliar, um programa humanizador, o SOS Emergência, para melhorar, Raul Molina, as emergências, inclusive incluir o Roberto Santos nesse programa, aumentando o teto em 3,6 milhões do nosso queridíssimo Roberto Santos, lá na Bahia. Também o ministro e a presidente criou a Rede Cegonha, está sendo implantado lá na Bahia. O senhor tem contribuído muito nessa discussão. Lançou o programa Não Tem Preço, Simba, e o programa Saúde Não Tem Preço está beneficiando hoje 5,4 milhões, distribuição gratuita de medicamentos para diabetes e hipertensão. Também, nós tivemos em 2007, pelo presidente Lula, o PAC Saúde. Desse programa de Lula, nós tivemos 73 medidas e 71 ações. O Saúde Família teve uma abrangência aumentada em 60%. No governo Lula, alcançando, meu caro Molina, 100 milhões de brasileiros. O SAMU chegou a 1.600 unidades, quase universalizando. As UPAs, por suas vezes, organizaram e melhoraram o atendimento de emergência. As unidades básicas, hoje nós temos 118 UPAs por todo o Brasil, estando previsto 583. Esse governo de conquista ainda criou o programa Farmácia Popular, que disponibilizou medicamento em até 90%, Ivan, até 90% ou mais barato. Hoje existe mais de 500 unidades de farmácia popular
que faz uma média de 950 mil atendimentos por mês. Lula também fortaleceu o programa de agente comunitário de saúde de combate à endemia. 60 mil novos agentes. Concluir. E diversos desses tiveram seus vínculos desprecarizados. Enfim, eu vou deixar meu discurso pela metade, mas vou concluir dizendo: o SUS está longe de ser um sistema perfeito, mas é o SUS, Ivan, que atende 130 milhões de brasileiros. É por esse sistema que nós temos que brigar. É por esse sistema que nós temos que brigar para melhorar a qualidade, para ampliar o acesso, para incluir novos serviços, para incluir novos medicamentos, para que nós desapoguemos as emergências. Então não adianta ficar criticando o SUS como se ele tivesse alternativa, ou como se tivesse que extinguir ele. Porque o que a Globo quer é enfraquecer o SUS. Nós reconhecemos que o SUS tem deficiência, mas nós queremos fortalecer esse sistema tão essencial à população brasileira. Muito obrigado, senhor presidente.